Bom dia, pessoal. Vamos aí para mais um dia, né? Na presença de Deus, embaixar aqui desse umbuzeiro lindo, tá florindo, né? Hoje é domingo, dia 10, né? Dia 10 de novembro. Estamos aqui, né? Eu já já tem um pouquinho mais tarde, umas 6h30. Vamos terminar aqui de cercar, né? Valdemir foi pegar o arame, deixa eu virar. Ó, foi passar 3 fios, né? Não sei se puderem ver no. Puderam ver, né, no outro vídeo. Aí agora a gente vai dar uma fechadinha mais nesse arame, né? Quando ele chegar, eu peço aí pra ele dar um oi aí pra vocês. Vamos começar aqui, senão a gente vai. Esquece de gravar também, né? Que é bem corrido. Mas vamos gravando aí pra vocês. Paciência e tudo, né? Só aí a altura. Vou estar ali com o tio dele e dar uma focinha hoje. Ai, pode me trouxe. Esqueci, Mário. Ué, tá com essa não saída acredito, tudo não. meio bem. Vou pegar as correntes de casa, ó. Esse peixe ligado. Pezinho de manguito, não. Bom dia, galera. Pezinho de manguito. Faz tempo que nós queremos trazer, né, mãe? Nunca tem tempo, mas ele esqueceu o pé de cabra em casa. Aí eu vim pegar ele, ó. Se Deus quiser, ele tá grandinho, né? Se Deus quiser, dar certo ali, né? Fazer ali a tenda do Davi. Os meninos vão puxando o arame ali. Dá uma alô, pessoal. Bom dia, galera. Vamos na correria aí, viu? Hoje foi corrido, né? Atrasado igual sempre, né? Nós deixamos pra dormir. É porque a gente também, minha gente, é ser humano, né? Nós dormimos tarde, então a gente aproveitou pra dar uma dormidinha também, porque senão não aguenta, não. Ô, gente, ó. Ai, que eu tô com isso, ó. Eita. Cuidado, mãe, isso machuca. Vamos ali, né? Senão não dá tempo de fazer as coisas.
aqui, pessoal, na sombrinha aqui de um buzeiro. Hoje eu tô mais de fogo, né? Tô com a vina ali buraco, terminei. Ver se o lado me achou bom ali o tamanho. O irmão dele veio ajudar ele hoje, a gente nem esperava. Ele estava dentro de 5 horas. Eu digo, eita, hoje a gente dormiu mais um pouquinho, né? Aí tô aqui hoje um pouquinho aproveitando mais, né? Aqui a sombra. Eu gosto tanto, minha gente. Aqui é uma paz, sabe? Uma paz, uma paz. Não tem coisa melhor, não. Vou estar ali. Ó, gente, o que eu tô fazendo lá, ó. Ó, gente, pra lá. Sabe o que eu fiz, ó? Eu vou tomar seca lá. E depois eu vou trabalhar. Aí eu vou descansar aqui. E depois eu trabalho, viu, gente? Rosto. Né, gente? Eita. Conversa, pessoal. Se deixar. Ele não quer, mas... Aí eu fico às vezes assim, fico só imaginando, né? Vou ter uma sombrinha ali, uma casinha, as árvores maiores, né? Vai ter mais sombra pra gente estar pra ali. Tô só aqui na boa, descansando enquanto ele tá terminadinho. Aí depois eu vejo ali que eu ia tirar uns pau ali, vou ver se eu tiro também. Que eu sobe, jeito, castiga, viu? A gente fez tanta coisa quando tava um tempinho melhor, mas quem é do sertão sabe, né? Nordeste, essa época do ano. Depende do ano, tem uns anos que vai até fevereiro nesse rojão quente. Aí não sei esse ano, né? Mas enquanto não dá as trovadinhas, as coisas, é sozinho, viu? Puxado, puxado gente, mesmo. E gente. Aqui de novo. Agora são as 3h30 da tarde. A gente veio pra finalizar, né? Bem, eu vou mostrar a vocês quando o sol dá uma baixada que tá quente, viu? Ainda. Ó, pode ver, aqui tá uma sombrinha boa. Sombra boa mesmo. O Vladimir tá lá no... procurando ali o negócio, ele descendo ali, o outro atrás. Aí, ó, já foi passado o arame, graças a Deus. Aí vai só pregar. Tá tronchinho assim, porque vai pregar, né? Pregar, amarrar esses aqui. E o que não der pra amarrar, agora a gente amarra na semana. Que esse outro que tinha ficado pra amarrar, ele amarrou todinho. A gente vindo de tardezinha, durante a semana. E devo mostrar a vocês. A gente ainda plantou um pezinho de manguito lá embaixo. E ele passou a arama. A gente vai agora amarrar e grampear, né? Os outros, passar o grampo. Se Deus quiser. Aí a gente dá uma mostradinha ali a vocês. Botar uma aguinha boa nele, que não botamos de manhã, né? Aí eu tirei ali os pau dali também. Aí depois eu mostro também dos pés de mamão. Tá ali. Aí, pessoal, nossa muda. Coisa tava, ó, ela tava linda. Mais de metro ela. Aí já veio junto com a pitaia e com o mastruz que tava lá. E o menino tá ali, ó. Daqui a pouco eu boto uma aguinha nela. Tava aqui ajudando o Valdemir, tem umas partes que tem que colocar pra cima, né? Esse pauzinho ali. Olha como é que já tá. É fechadinho, graças a Deus, né? Aí depois, só se a gente quiser mesmo, assim, depois colocar algum aqui em cima. Porque senão... Mãe. Olha como é que tá fazendo. É, mãe. Quer dizer uma coisa, mãe. Vamos mais de perto aqui, mãe, porque batendo. Mas já tá vendo. Pesquinha aí. Ficando. Tá ficando show. E vamos ali ajudar, né? Para um pouquinho, filma um pouquinho, que o tripé
A gente deixou em casa hoje. Aí, pessoal, como a gente coloca. Que aí já segura a umidade, né? Uma seguradinha boa, como ficou bonitinho. A gente vai colocar umas pedras, a gente meio aqui em volta, um barranquinho pra ficar... Olha como tá lindo ele. Deu o baldinho que veio ele, daqui a pouco nós tiramos ele dali.